Como é que é, pessoal? Daqui fala Bruno e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Como vocês viram, é bastante tarde, são 3:10 da manhã. E eu já estou acordado a esta hora, quer dizer, acordado, eu quase nem dormi sequer, né? Porque hoje é o dia em que eu vou de férias com a minha namorada, vamos passar uma semaninha a um sítio que vocês vão ver ao longo deste vídeo. Hoje também é o último dia do projeto, foi onde finalizou o nosso grande projeto verão. Então, pessoal, vamos então nos pesar para ver quanto é que estamos a pesar. Eu sou sincero, já não peso alguns dias, por isso eu já nem sei quanto é que é o meu peso. Como vos disse, o peso não é tudo, por isso não fiquei 100% no peso, não é? Peso é importante, é um número onde nós nos podemos ver se estamos a evoluir ou não, mas não é tudo, o espelho conta mais. Então vamos nos pesar e ver quanto é que está o nosso peso. Lembrando que começamos este projeto com 89 kg e 600 gramas. Ou seja, iniciámos o projeto com 89 kg e 600 kg. Em 10 semanas conseguimos perder 6,5 kg, mais ou menos. Então agora vamos ver como é que está o shape. Vamos lá ver como é que ficou isto. Pose frontal. Costas. Podem estar a ver, pessoal, ainda temos aqui alguma gordura, alguma água. A ver, ó, a pele aqui bem grossa ainda. O peito ainda não está bem definido. Tríceps. Então, pessoal, este é o físico após 10 semanas. Relembrando como é que eu estava, para agora estou muito bem. E atenção, eu sei que alguns de vocês, se calhar, atenção, se calhar, só alguns, pensavam que eu iria secar como sequei para a competição. Mas aquelas pessoas que têm alguma noção disto, sabem que eu não ia fazê-lo, porque secar para uma competição é muito, mas muito hardcore. Eu nunca iria fazer isso a não ter competição nenhuma, não é? Simplesmente o que eu queria vos mostrar com este projeto, queria incentivar-vos e mostrar-vos que é possível perder peso de uma forma saudável, equilibrada, nada de fazer dietas muito, muito malucas. Vocês viram que comer fora muitas vezes. Eu vou ser sincero que eu até abusei demais algumas vezes em algumas cheat meals. Eu, 3 semanas de acabar o projeto, fui ao rodízio de Pizza Hut e abusei mesmo. Só que depois compensei durante a semana, estão a perceber? Não era para mostrar que é possível perder em peso sem fazerem dietas malucas. Conseguimos perder aí por volta de 6,5 kg em 10 semanas, o que dá exatamente 650 gramas por semana, o que é muito bom. Eu acho que diria que é o normal. O normal é assim saudável, é perder 0,5 kg por semana. Atenção, uma pessoa que tenha muito, muito peso, sei lá, que seja já obesidade grau 1 ou grau 2, é que vai perder muito, muito mais peso logo ao início. Vocês viram, eu na primeira semana ou nas primeiras 2 semanas perdi logo quase 4 kg. Depois no total só perdi 6,5 kg. Então aqueles 2,5 kg foram muito mais do que os primeiros 4. Estão a perceber? Também tinha muita retenção ao início. E então, mas depois o processo vai desacelerando e bastante. Depois cada vez é mais difícil de perder. E agora daqui para a frente é cada vez mais difícil de perder. Agora acabou o projeto, o que é que vais fazer? Vais fazer um bulk? Não. Eu ainda vou continuar o meu cut e agora vou ter uma semana de férias. Não sei se vou conseguir manter o déficit calórico, mas pelo menos vou tentar manter os cardios, vou fazer alguns treinos também. Vou tentar não abusar muito na comida para conseguir pelo menos manter e não ganhar peso, ok? Não sei se vou conseguir continuar a perder peso, porque também vou estar de férias, vai ser para relaxar um bocadinho e aproveitar um bocadinho a comida do outro país, né? Para ver como é que é, restaurantes, etc. Mas ao menos tentar manter os cardio, manter os treinos, que é para não ganhar peso. O mal de muita gente é que às vezes deixa de treinar, come. Isso é que é o grande problema. Se vocês forem comer, ao menos tentem manter os cardio e tentem manter também os treinos, assim já é menos mal. Agora vamos nos vestir, porque temos que sair daqui às 4:15, porque temos voo às 6:30, temos que lá estar 2 horas antes, ou seja, temos que lá estar às 4:30, por isso vamos nos vestir, eu não quero chegar atrasado. Então, pessoal, este aqui vai ser o outfit, calçãozinho branquinho da MyProtein, t-shirtinha da MyProtein, foi basicamente aquela roupa que chegou no último vídeo, pronto, é isso que eu vou levar. Vou à confiança, por além de ir assim, eu não levo casaco, espero que não seja frio no sítio onde nós vamos. Não, mas não vai estar, eu tenho certeza que vai estar bom tempo. Ou seja, eu não sei porque aqui não disse para onde é que vou. Mas pronto, depois vocês veem. É para não passarem à frente, não passem à frente do vídeo, senão tem um par da piada, não é? We'll be right back.
Estamos nós no aeroporto, vamos agora fazer o check-in. São que horas? 4h30 já? 4h30 certinhas, chegamos mesmo a tempo. Se bem que eu acho que não é preciso estar aqui 2 horas, exatamente 2 horas antes, porque nós só temos estas malas pequeninas, acho que não é preciso. Mas agora vem aquela parte que é procurar o ponto do check-in. Yeah. Nós vamos pela Ryanair, vamos lá ver onde é que está a cena da Ryanair e vamos lá ver se isto passa. As minhas malas, pessoal, estou mesmo no limite. A minha grande pode ter 10 kg, está a pesar 9 kg e 600. E a minha mala pequenina, que é a mochila, pode pesar 5 kg e está a 4 kg e 800. Está mesmo no limite. Por isso, espero que não haja problema nenhum. Vamos lá ver. Aqui está, pessoal, Ryanair. Vamos lá dar check-in das malas. Só para vocês verem que um gajo viaja tanto que até sabe disso. Não temos que dar check-in ali. Nós temos aqui os bilhetes de embarque que eu imprimi, que eu fiz o download. E é só mostrar ali na parte onde se é controlado. Então não era preciso dar ali check-in nenhum. E provavelmente também não era preciso vir 2 horas antes, como eu tipo, tinha dito, porque aquilo é mais para quando se tem malas para entregar e tal, é que demora mais tempo. Agora assim ainda vamos apanhar um bocado de seca. Mas também há lojas e vais passei e ver os preços das coisas, não é? Passamos! Primeira fase concluída, agora vamos ver. Yeah, agora vamos ter que esperar. Primeira fase concluída, agora vamos ver se passamos tudo com. Se passamos com as barras. Eu levo aqui barras numa saca à parte, eu espero que isto dê para passar. E com a coca. A coca? Que coca? Tens coca aí? Ai, a coca aí? Não, pessoal, nós não levamos cocaína, levamos a proteína dentro daqueles saquinhos e parece mesmo cocaína. Eu tenho a certeza, que eles vão controlar, porque aquilo é branco, parece mesmo cocaína, mas pronto, que eles controlem. Tomam assim 5 gramas de creatina, mesmo à homem, e ficam ali como o aço. Pessoal, conseguimos passar, não fomos apanhados. Momento de tensão ali, para não apitar. Um gajo não tendo nada ilegal, sente sempre aquela pressãozinha ali a passar, do género. Vou passar e um apito, um apito. E aqui está então o primeiro exemplo, pessoal. Olhem aqui, não é? Uma barrinha da Milka, olhem aqui o preço. 5,5€ só. E isto, atenção, isto aqui em Portugal, porque no Luxemburgo é 10,90€. Olhem aqui outro exemplo, vou-vos mostrar aqui outro exemplo. Olhem aqui, uma saquinha com 18 bounties mini, olhem lá o preço, 10,5€. Espera, isto aqui é tudo bué da caro, mano, esquece isso, esquece. Amor, eu compro-te uma barra de chocolate quando chegamos à Espanha, porque isto aqui, meu Deus, ficava caro o chocolate, além de engordar. Tá bom, amor, eu compro lá, porque isto aqui, pá, além de engordar a minha carteira. Olha, natinhas, olha as reais natinhas, 9,90€, 6 natas. Pessoal, aqui vamos nós, olhem lá os bichos, estão 3 aviões da Ryanair, está ali um, ali outro, não, estão 4 aviões da Ryanair, nossa. Sabem como é que é, pessoal, os mais baratos têm sempre mais quantidade, vocês nem sabem o que é que nos aconteceu. Nós fomos para a porta errada, fomos para a porta 30 e a nossa porta era a 15. A 30 é lá no fundo do aeroporto, mas era a TAP e nós estamos na Ryanair, então tivemos que correr lá da porta 30 cá para baixo para a 15. Corremos de uma ponta à outra do aeroporto, está o cardio feito hoje, não está, amor? O cardio está feito hoje, pessoal. Já não faço mais cardio hoje. Tu viste os bilhetes? Faz o que é da pílula para as malas também. O que é que se passa? Ela não barra. Ela já me perguntou onde é que estão as cenas de respirar, onde é que está o. Correm, insuflado, já me perguntou tudo. Oh, mãe, não vamos precisar de nada disso, tem pá. Ela está mesmo estressada. Ela já não anda de avião desde o 4º ano. É por isso que ela está assim meio. Mas isso, tenho que dar uma contigo, cara. Estás comigo? Estás comigo porque o rapaz trocou o lugar, porque o meu lugar não era aqui. O rapaz é que foi fixe e trocou. Olha, não abri. Não abri isso. Não abri isso. Olha, faz, fecha. Já está. Não sei porquê, eu comprei os bilhetes ao mesmo tempo, comprei os bilhetes juntos e meteram-nos separados. Daqui para Barcelona, ainda vai que não vai. Depois de Barcelona para outro sítio, nós estamos tipo, um está no número 9, na fila 9 e o outro está no 29. Tipo, um está à frente e o outro está lá atrás de tudo. Não entendi muito bem, mas pronto. Pessoal, vamos para a viagem. Siga. We'll be right back.
recolhida de equipagens. É para ali, amor. Ali. Ou não? É para ali, é para ali. Buenos dias Barcelona, aqui é Matosinhos, estou aqui na praia, aqui é Barcelona. Pessoal, chegamos ao nosso destino, Barcelona, mas não é em Barcelona que vamos passar férias. Isto é só a escala, agora daqui a 3 horas e meia temos outro voo, mas eu já vos vou dizer. Aliás, para quem me segue no Instagram, já sabe onde é que eu fui passar férias. Então me segue no Instagram, pimba, está aqui. Já agora podem seguir ali o Instagram da menina, que também está a aparecer na testa dela. Vou ter assim para ficar grande, senão vai ficar muito pequeno no Instagram. Sigam-nos aos dois e se me seguirem lá vão ficar sempre a saber primeiro do que no YouTube, porque Instagram é em tempo real, agora no YouTube demora até editar, uploadar, por isso sigam-me no Instagram, muito importante. Nós vamos passar férias, Palma de Maiorca, pessoal, é verdade, mas agora temos uma escala de 3 horas e meia e depois vamos daqui de Barcelona para Palma de Maiorca. Bruno, porquê que não foste no voo direto? Este aqui era o mais barato e por uma escala de 3 horas compensou bastante o preço, então, já. Yeah. Quanto mais barato, melhor. Já sabe, o Bruninho é sempre a poupar. Olá, amor, então, o que estás aqui a fazer? Tudo bem? Estás aqui? Estás aqui a apanhar o sol? Pá, pessoal, tivemos que ir em voos diferentes. Ela já está aqui há quantas horas? Quatro. Ela já está aqui há 4 horas. Só seguir depois. Então, está certíssimo? Olha, estou a ver ali muitos rapazes. Estás aqui sozinho, este tempo todo ou o quê? Nada. Estás nervoso? Então, uma tosta aqui, pessoal. Eu acho que vou voltar é para Barcelona, que lá estava mais pescoço. Eu sei que vocês gostavam de ver a viagem, o resto da viagem, gostavam. Então vamos voltar atrás um bocadinho para vocês verem como é que foi a viagem. Vocês pensavam que não vos ia mostrar o resto da viagem? Se bem que o resto da viagem vai ser quase igual agora. Vamos entrar noutro avião e... Palma. Mas, antes disso, fazemos aqui um breakzinho para comer. Porque eu não comi nada desde manhã, sempre por causa às 3h30 da manhã. E eu não comi nada.